Após uma ação conjunta entre a PM e a Polícia Civil, uma boca de fumo foi fechada no bairro São João e um televisor de 60 polegadas foi recuperado. A ação foi desencadeada visando aí o combate do índice de furtos em residências aqui na região. Durante as investigações de um furto de um televisor de 60 polegadas, que foi ocorrido então na manhã de ontem no bairro Santos Dumont, os policiais receberam informações de que os suspeitos estariam pernoitando aí na boca de fumo do Luxúria. O cara era conhecido como Luxúria. E esse dono da boca aí estaria receptando, então, esses utensílios aí, auxiliando no transporte desses produtos furtados. A polícia pegou essas informações, policiais da 3ª DP aqui de Três Lagoas, com apoio da Polícia Militar, foram até o local e conseguiram prender aí pedras de crack, diversos aparelhos celulares, televisores, muita coisa utilizada para o tráfico de drogas, né? E a suspeita do furto de uma mulher de 28 anos, ela foi localizada na residência e com ela foi apreendido parte do crack, dinheiro fracionado também. É que é tal negócio, né? Quando tem o dinheiro fracionado, é que fica mais fácil para eles venderem a droga. Então eles pegam dinheiro fracionado, né? É nota de 2, nota de 5, né? É moeda. Então fica mais fácil para eles darem um troco para os caras que vão procurar. E você que é usuário também, você sabia que você financia tudo isso, né? É você que financia tudo isso. Você vai na boca de fumo, você vai comprar, você vai estar pagando o crime. Você vai estar pagando o crime. Vai estar financiando tudo isso aqui, né? É complicado. O tal do Luxúria aí, ele não foi pego porque ele deixou o local pouco antes da chegada dos policiais, né? Ele vazou, deu sebo na canela, né? Vou te contar uma coisa, mas olha o tanto de coisa que a polícia recuperou lá. Televisor, o que tem aqui? Televisor, tem dinheiro, ó, maconha, enfim. A polícia desarticulou mais uma boca de fumo aqui. Sabe que isso aí é bom? É bom para as pessoas de bem, né? Até jogo de faca tinha aqui, ó. É bom para as pessoas de bem, o cidadão de bem aplaude e agradece a ação da Polícia Militar. É aquilo que eu falo, né? A polícia bem preparada, os policiais preparados. E é que nem o major falou aqui, né? Para que tudo isso aconteça, para que todas essas prisões aconteçam, tem sempre uma equipe de inteligência por trás, né? Sempre a equipe de inteligência ali dando apoio, fazendo aí todas as apurações. Então, parabéns à Polícia Militar, à Polícia Civil, realizando esse trabalho maravilhoso na nossa região.